zigue-zague. A festa vai começando. E olha agora, agora. Meu Deus, estamos na cachoeira! Cachoeira! Ô, oh, cachoeira! Pocão, você tá ligado? Você chegar na cachoeira e dá um grito assim. Ô, trem, vou parar com a gente. Gente, parei a água ali, ó, mano. Posso falar uma coisa muito importante pro vídeo? Irmão, você é livre, velho. Você é livre. Vamos tentar hoje ser amigo. Não vamos atrapalhar o amiguinho. Mano, sem vergonha. A cara do cavalo ali bugou, mano. Vocês viram ali? A cara bugou. Vocês estão bugando. Vamos ser amigo. Vamos ser amigo. Não, Cauê. Isso é amizade. Boa. Não tem como, Cauê. Não, pula na cachoeira. Pula na cachoeira e nada. Vai, Pocão. É a cachoeira do pica-pau, né, velho? Ô, gente, eu quis ser amigo, velho. Calma aí, vamos ser amigo. Né, mano? Amigo, irmão. Ô, gente, Pocão, quando você foi lá ver as cataratas do Iguaçu, foi desse jeito ali? A cachoeira caindo ali, Pocão? Você tá doido, meu. Como é que foi, Pocão? Me conta essa experiência da catarata do Iguaçu. Mano, a catarata do Iguaçu, meu irmão. Você não tá ligado, viu a ventania. Como é que você ficou feliz, velho? Eu fiquei feliz. Ó, eu vou dar uma ajudada, tá bom? Vou dar uma ajudada. Ó, eu coloquei ali pra ajudar os amiguinhos, mano. Putz, a gente colocou... Não. Câmera lenta? Vai, Pocão, bota aí pra nós. Boa, bota no começo. Aí, ó. A gente pula em câmera lenta, entendeu? Vai que vai. Nice. Olha lá. Espera o tempo certo, ó. Todo mundo, mano. Em câmera lenta. Todo mundo, ó. Nice. Não, duvido que... Duvido, Iago. Vai lá. Vai, Iago, agora. Tem que ser agora. Errou! Agora, sem tempo total. Mano, e a cachoeira, velho? Meia hora depois o cara erra, velho. Nossa, mas tá difícil, hein? Eita, não. Olha a maldade no coração, velho. Eu posso pegar. Eu peguei a moedinha. Rio na cara. Eu vou deixar ela aqui, ó, mano. Ó, a moeda é recompensa. Cara, né? Mesmo, ó. Não, Spock. Olha isso, mano. Os caras pegaram duas. Não tem nem como chegar lá. Vai. Caraca, tem que ser muito profissional agora. Mano, é impossível passar, velho. Olha lá o Cauê. Nossa, o Cauê foi no... Mano, por que que tiraram vocês o negócio? Quebraram o negócio ali. Meio, mano. Eu vou nem tentar, mano. Mano, o único negócio da salvação que eu pus ali no meio, os caras tiraram, velho. Não, mano. Mano, vocês zicaram o mapa. Vocês estão entendendo que vocês estão fazendo de tudo pra gente não sair da caverna? É o baixa memória, velho. Eu? Vocês estão doidos. Eu não fiz nada. Não. Pelo amor de Deus, pega essas bombas e vamos lá de tudo que tem que ser explodido aí, velho. Explode. Ó. Coloquei a caixinha aqui pra dar uma segurada, velho. Aí, boa. Agora dá, hein? Ah, beleza. Não! Ah, não, mas não tem como chegar ali em cima. Ah, não chega. Isso, porque é muito bugado. A manteiguinha vai grudar aí, ó. Ó, mas dá, hein? Dá. Gente, tá impossível. Eu preciso de ajuda, rapaziada. Ajudar, mano, jogaram ajudar, manteiga véio. Em tudo quanto é canto ali, ó. Tem que pegar a bateria. Olha lá, mano. O que é isso aqui? Esse portal faz o quê? Tem que ter outro. Coloca. Então vou botar. Pega o portal. Pegar o portal. Isso, coloca bem no começo, depois. Aqui, guys. Aqui. Não, TT. Ó, Pocão, pera aí. Ó, eu vou pôr... Ó, põe... E gira, Pocão, gira. Gira. Ó, vou pôr aqui, ó. Não. Que foi? Nossa, quem que colocou o negócio aí, mano? Olha isso, velho. Vai, Igor, bota aí. Ela colocou a florzinha. Eu tô brabo. Ela é o desafio, mano. Aí não tem como não, mano. Meu Deus, você tá fazendo, pô. Bom, eu quero entender. A gente vai conseguir passar pra moça? O objetivo é a gente visitar a cachoeira ou só ver ela, velho? Não, só ver de longe. Eu tô me sentindo jogando Mario com isso aqui, ó. Ó, mas o Mel dá uma segurada. Já foi, mano. Já fui brabo. Ai! Nossa, o Mel segura. Pula. Mano, o pai é bugado. Nossa, velho. Ele é bugado, velho. Ele é bugadaço. Cara, não, alguém, por favor, tira esse Mel daqui, velho, porque eu não estou conseguindo passar. Tá, pera aí, gente. Vai, gente. Chega, mano, chega. Galera, agora eu achei a salvação, achei. Eu vou explodir o bagulho todo. Não, mano, calma aí, vai. Vai lá, Iagão, bota as plataformas aí pra salvar nós. Ó, cadê? Vai, pô, campanha a sua aí. Aí, nice. Aqui, ó, fechou. Ih, mas não dá pra subir. Pronto, nossa. Agora deu, ó. Coloquei lá o negocinho pra você. Não, mas tiraram o negócio dali, mano. Não, era pra explodir o outro. Nossa, mano, o Cauê é muito troll, velho. Aqui, ó, calma. No... Tá dentro do game ainda. Cara, como é que vocês conseguem jogar tão bem assim, cara? Não, fui. Nossa, foi dessa. Uhul! Falou, galera! Liberdade! Tchau! Não é possível.
Mano, passei. E aí, agora, quem faz? Passei. Agora é isso. Passei, mano. Primeiro. Ué, só ganhei isso? De verdinho? Ah, eu não sei. Nossa, agora o negócio tá ficando brala. Agora não, vou deixar. Que, mano, pega aí, Pocão. Pode pegar. Eu vou pegar esse. A cachoeira tá ficando top agora, hein, mano. Não, Pocão. E aqui? Ah, Pocão. Pocão, você tá avacalhar. Ele tem que avacalhar, né, mano? Quando abrir a porta ali agora, mano, você tem chance de você ser rotado ao meio, velho. Nossa, meu Deus, deu um soco, bicho. Eu levei um socão? O bicho tava bravo. Eu levei um socão, mano. Não! Ah! Nossa, ainda tomei um soco. O cão ia provocar o bicho. O bicho tava bravo. Pega o Iago, pega o Iago. Eu tomei um soco. E aí, Iagão, vai que vai, meu mano. Só continua, vai devagar, olhou pro lance, olhou no lance. Vai, Iagão. Só um momento. Aí, ó. Não, olha essa porta, velho. Iagão, você tem que ter o momento certo de não tomar um soco. Ó, eu vou te falar. É agora, Iagão, é agora! Vai. Não, mas a porta não vai, velho. Eu não consigo entrar. Ah, não, é porque não tem como. Não tem como entrar, Iagão. É porque tem um negócio ali tampando. No de mel ali. Você tem que pular. Mano, você tem que pular e pular a serra elétrica, velho. Não tem como entrar na porta, Iagão. Nossa! Nossa, a galinha voou, velho. Mano, que se a galinha não sabia voar, ela aprendeu hoje, Pock. Na moral. Não, que vamos salvar. Olha. Quem pegou o aviãozinho? Quem pegou? Eu vou pegar esse pra ajudar, vai. Eu tô querendo ajudar porque eu não consegui subir até agora. Vira isso aqui. Vou fazer um esquema. Como é que eu faço? Esse daqui eu viro? Deixa o aviãozinho aqui, ó. Pera aí. Não, vai eu ficar viro? Muito distante. Como é que eu faço o negócio aqui, gente? Aí, ó, coloca aí. Vou fechar aqui, eu vou fechar a porta aqui, ó. Ninguém vai entrar. Não, mas ninguém já entra pela porta, mano. Ah, é verdade. Mas já tô ajudando já pra ajudar. Tá aberta pra você também. Aí, ó. Pronto, ó. Aí avacalhou de vez. Nossa, aí vocês zicaram o mapa, né, mano? Não, aí vocês não querem passar mesmo, mano. Nossa, eu morri esmagado, viu? Olha o coisinho, mano. Passou ainda. Finalmente! Não! Toma, ele é muito bugado! Ele é muito bugado! Não! Vai, Iagão! Brutou! Nossa! Toma! Vai, Iagão, vai passando! Passou, boa! Nossa, eu não acreditei que o cara conseguiu ainda passar essa! Respeita, meu pai! Sério. O Iagão passou no susto, ele é isso. Vocês estão entendendo que a gente já jogou 10 partidas e a gente só conseguiu chegar no objetivo em 2, velho. Você percebeu que a gente jogou umas 20 e eu nunca fui quem... Peguei, cara, mano, é isso aqui, mano. Aí, ó, pronto. Meu Deus, eu queria explodir tudo. Tem um botão de explodir tudo? Nossa, não, mano, o Pock tirou. Nós, mano. Sai fora, não dê esse soco, mano. Nossa, tem um negócio girando. Ah, mano, quem fez isso, velho? Caraca, isso? O negócio tá girando, velho. O negócio tá girando. Caraca, começou a girar um trem do nada, velho. Desviou, passou. Não, nossa. Não, quá. Nossa, eu não acredito, velho. Olha o bugado, vai. Como que você passa um negócio desse, velho? Fala, mole. Não vai. Tomou um socão na costa, explode. Cara, eu tô achando que o objetivo do mapa é a gente não chegar no mapa, né? Porque alguém, por favor, pode explodir tudo? Alguém, três rodadas, por favor. Mano, tem uma bomba nuclear aí, mano, pelo amor de Deus. Pronto, eu peguei um negócio pra ajudar a gente agora, velho. Pega duas portas, ela se liga. Duas portas, ela se liga, se não me engano. Não, mas essas daí, ela não teletransporta, Pocão. Eu acho que teleporta, hein? Não, transporte não. Eu vou botar uma madeira aqui, ó, pra parar, pra travar o negócio, ó. Pronto, o negócio não vai girar mais, ó. Coloquei uma madeira aqui só pra madeira não girar. Não. Ah, o Iagão vai quebrar. Ó, explode, olha esse Iago, velho. Explodir foi tudo, não. Nossa, olha a porta aqui. Olha lá, mano, olha lá, velho. Não, Spock, aí você pediu, né, mano, que pra gente não jogar mais o mapa. Não, gente. Morri esmagado, velho. Pera. Devagar. Não, é impossível. Como, deixa, eu vou deixar como, o Iago, mano. Eu vou deixar o Iago, ele é bem... bem olha, grave. O Iago passou, velho. Como assim? Falou, gravado. A galinha te mete. Mano, como é que o Iago me passa ali no meio, velho? Não sei, mano. Tete, você confia em mim? Vai, não, abre a... Vai. Tem que ser agora aí, ó. O Iago bugou e passou, velho. Como? Glória! Glória, minha mãe. Gente,
É, pessoal, não foi dessa vez que você conseguiu, mas continue tentando. Ligue só durante o programa. O Cauê não terminou uma, velho. Eu não consegui uma. Não. Quase tudo, pelo amor de Deus. Vai lá, quebra aquele negócio lá. Aquilo tá uma confusão demais, Iegão. Isso, obrigado, Spock. Pocão, Pocão, vai. Só faz o que tem que ser feito, vai. Obrigado, Pocão. O cara não quer jogar. O cara me coloca... Embaixa, isso? Não, Iago, isso? De alguma forma, que é isso, Iago? Nossa, boa, peguei, caraca. O que isso faz, Iagão? É uma plataforma. Não faz mais nada? É que faz mais o quê? Se ela me salvasse dali, né, velho? Não, é impossível ir lá pra baixo, velho. Dá pra ir. Não é assim que vai. Mas dá pra... Beleza, agora eu vou ficar aqui. Não, agora você pula lá, Iagão, Pocão. Pula no amarelo lá, ó. Gruda, mano. Não, impossível. Nossa, vai. Aí sobe aqui e pula no feno, né? Dá. Vai agachadinho, TT. Vai, agachadinho. Anda agachado, não, dá, ele puxa. O buraco negro, mano. Ai! Iago, como é que você anda agachado, velho? Vamos ajudar, pelo amor de Deus, galera, peguem. É só agachar e clicar pro lado, só agachar e colocar pro lado. E eu tentei, ele mandou. Pronto, aqui, ó, Iagão, corrigi meu erro, ó. Não bota esse negócio aí, Cauê, na moral, velho. Eu não sei o que eu faço com isso. Não coloca aí não, Cauê. Nossa, aí, mano, pra que os caras colocam... Não, aí, tira o buraco negro, aí. Nossa, aí, agora ficou easy. Dá uma desgraninha, viu? Eu passei isso, eu sou um... Nossa, eu vou voltar. Ai, descarreguei o negócio ali, velho. Pô, mas eu ajudei vocês, não ajudei? Vai, Pocão, o que você tá fazendo, pro velho? Lado, olha o passinho pro lado. Nossa, mano, os caras colocaram uma bola de feno que gira agora. Vai morrer esmagado, Pocão. Tá vivo. Olha, o cara é muito cagado. Vai, Pocão. Se o Spock passar, aí, eu paro de jogar esse jogo. Vai, Pocão. Boa sorte, muita calma nessa hora. Olhou, passou, pulou. Vai, Pocão. Não, ele vai passar. Não é possível. Não. Pega a moeda. Não, Pocão deixou a moeda. Nossa. Ele deixou. Ele tá olhando se volta ou não volta pra pegar a moeda. Volta. Olha, ele voltou. Ele voltou, mano. Ele é abusado. Ele, mano, é muito ousado, confiante. Ousado. Esse, mano, Spock é um absurdo, ó. Pegou. Olhou, pegou a moeda. Você possa carregar, galera. Ó, mano, você é a galinha Ultimate, o Iago ganhou de novo. Muito obrigado. Mas, bom, galera, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Se tiverem gostado, não esqueça de deixar um joinha. Fiquem com Deus. Jesus te ama muito. Um grande abraço e tchau. Falou!